falhando. Oi? Tá falhando. Falhando? Direita.
Oh, até mais, né? Porra, deu um azar, o afogador abriu o bico no meio da corrida. Você deu uma sorte, Kleber. Você deu uma sorte. Ganhei de passar. Seu afogador pulou, cara. Não é que eu fiz a curva lá na sua traseira? O afogador pulou e eu pulou. Aí tive que parar e foi de soco o afogador e foi. Nossa, fala sério, hein? Muito azar, cara. A primeira volta? Não, agora não, tá escutando eu, você e... Dali. Ah, faz a premiação sem ele, pô. Cadê? Cadê o carrinho? Ai, aqui tá um vento bom. Poxa, meu. Caraca, que amor. Vai dormir no caminho. Ei. Ei. Tchau. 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 Vamos lá, vamos. Mãozinha, mãozinha pra pegar a câmera. Ó. Ah, não tem, não pode ficar? Leva teu filho, mané, teu troféu. Que absurdo! Esse é teu troféu, pô! Que absurdo! Depois que acabar a cerimônia, eu vou levar lá no primeiro lugar. Vai ter champanhe, vai ter champanhe, vai. Sempre cabe mais um. Quem é o patrocínio disso aí, hein? Você é o dele, hein? Ninguém faz nada sozinho. É, rapaz, é. Vamos tentar atacar aqui. Agora tem, agora tem. Agora tem. Agora tem. Agora é o quê? O título? É, o que é? Vamos começar a ver.
Peraí, mas só, verifica se matou todo mundo. Tio, eu vou ver a nossa. O rato a gente faz desviar. Tá de não fazer. Não, nada já tu chega aqui. É, eu vou ver a nossa. Bora abaixo, porra. Já vai chegar. Nada já tu chega aqui. Agora o sozinho tá lascando, hein? Tá. Hã? Pô, toma custando. Ah, você nem sabe isso acontece. Como é que querem fazer CPI? Ninguém tá roubando, nada, não. É o contrário. Parabéns, você passou. Exatamente, pô. Não, Pedro, é filho de. Tá bom, cara. Não, Ele tem toque, ele tem toque, ele tem toque, é o toque, é o toque. É que já tem Guilherme já, diferente de Marcos tem Guilherme. A turma aqui merece a minha roda de dinheiro. Ah, para chamar a gente. Décimo banana. Paulo Motoca, cadê? Paulo Motoca. Viu? Nono, Cid Tartaruga. O diretor está fazendo as honras da casa. O presidente é tímido. Oitavo, nosso ilustre presidente Gomes. Garoto. Isso é marmelada, hein? A marmelada ficou oitavo. Isso é ciúme, hein? Alessandro. Moleque. Aí a mão aberta. Jacaré Peludo. Um abraço ao presidente. Diretor geral. Jacaré Peludo. Calma aí que eu sou no olho aqui. Caralho, onde que eu parei? Sérgio. Acende um cigarro pra comemorar. Quinto. Pera. Aê! Acho que é difícil esse garoto parar de chorar aí, dá? Pelo amor de Deus, cara. Chorou! Acho que é difícil esse garoto parar de chorar. Um pouco bonitinho mesmo, cara. 2017 são mais 12, legal. Quarto banana, Kleber. Não, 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 não
Nosso campeão, Ricardo. Tira a foto só do troféu. Todo mundo aqui no pódio também, por favor. Isso! Tira a foto com você, ele é profissional. Ele é profissional. Ele é profissional. Tá comemorando. Sobe todo mundo aí, pode junto, gente. Não se prepararam bem. Devia ter trazido uma foto do Ricardo. Verdade. Um pedaço de palito e aí fazer assim. Não, o ego dele já é alto demais. Podia ter pensado nisso, realmente. O ego dele já é muito grande. Não se prepararam bem. Engraçado que eu não tive tempo. Podia ter feito mesmo a carinha dele, tirada do Face, né? Rapidinho, aquela foto do Face. É. Eu tô gripado, essa é boa. Eu sabia que assim que bater essa foto ele existe a raça boa, né? Olha o cheirinho, olha o cheirinho. Olha o cheiro do despacho. Olha o cheiro, olha o cheiro. Pega uma final aí, dá pra se provar. Calma aí, Cid. Não, não quero nada. Não. Não tem nada aí dentro pra ir, né? Pega, pega ele, pega ele! Ai, meu Deus, vai cair, a calça caiu lá, caiu o Não, vai ter que pagar a calça, que vai atravessar, né? Valeu, valeu.